Fox, ASW e outros lançamentos. Com sua linha de ciclismo, a Silva Matos veio cheia de novidades ao Bike Expo Brasil. Aqui na feira de bike, para a gente é um prazer estar presente. A feira cresceu muito, a gente participou já de algumas edições anteriores. E assim, eu realmente estou bastante surpreso, bastante feliz com a evolução do mercado de bike. O que demonstra que o caminho e a estratégia que a Silva Matos também coloca para esse mercado é ajustada. Nós temos grandes novidades aqui para a feira que a gente está lançando, né? A principal delas é a North Wave, que é uma marca de sapatilhas italiana que a gente recentemente fechou um contrato de distribuição, e também a Louis Garneau, que é uma empresa do Canadá, que fabrica toda a parte de equipamentos, de capacetes a sapatilhas. Então essa parceria vai ser muito importante para o mercado, porque à medida que a gente produzir nacional, a gente vai ter um custo-benefício mais ajustado para as necessidades do nosso mercado aqui.